Aí, galera, salve, salve, essa é a minha quebrada, rapaziada, aqui em Curitiba. Então, estamos aqui, para você que está acostumado a ver os vlogs, né, em lugares menos urbanos, digamos assim, agora, onde tem mais natureza e talvez menos residência do que, pelo menos, nesse espaço que eu tô aqui. Então vocês veem que eu faço ao ar livre aí, muita coisa. E nesses lugares aqui, o que tem, a gente tem agora os praças pra fazer aqui e tal. Então, qual que vai ser a programação de hoje? Mano, como eu já disse no vídeo de ontem, se você não viu o vídeo de ontem, é a gente chegando aqui na quebrada. Então, como eu já disse no vídeo de ontem, veja. Vai ter muito rolê pra acontecer aqui. E qual que vai ser a programação agora da manhã com os treinos? Tem muito lugar aqui que eu vou gravar esses treinos mais rápidos, mais compactos aí, que todo mundo pode fazer, certo? Então eu tô aqui no lugar onde eu vim antes fazer caminhada. Então o primeiro esquema vai ser a caminhada, tá ligado? E eu vou dar algumas voltas aqui nesses bosques aqui. E depois eu faço o treino funcional. Mano, uma coisa que tem da hora aqui, que claro, até eu tava pensando, posso até fazer um vídeo a hora que eu voltar pra onde eu tava, procurando na cidade lá os locais onde tem algumas barras, onde tem algumas academias ao ar livre, que dá pra fazer alguns treinos, seria uma ideia bacana. Mas aqui tem muito disso, em tudo quanto é lugar, então vai ter muita área funcional aqui pra gente fazer alguns treinos. E o primeiro que eu vou fazer é hoje, então eu vou fazer essa caminhada aqui, vou dar umas 5 voltas, sei lá, 3, 5 voltas aqui, certo? E aí, e vou mostrando a quebrada pra vocês aqui. E aí, vou gravar o treino funcional. Vai ser 5 minutinhos de treino, daquele jeito que vocês já conhecem, pra todo mundo fazer, tá? Então você pode fazer na sua casa esses treinos, você pode fazer na tua quebrada, você pode, meu, no parque, na rua, na chuva, na fazenda, tá ligado? Então, como vocês sabem aí, são treinos aeróbicos, HIITs e bem dinâmico, que vai derreter gordura, vai queimar, meu, vai queimar, olha, cara, 100, 200 vezes mais gordura que vocês têm, tá? Então esses exercícios são muito foda. E você pode fazer em qualquer lugar, então acompanha aí os vídeos, que vai vir muito mais vídeos sobre isso. E eu vou mostrando aqui pra vocês, essa semana vai ter muito rolê legal aqui, tá? Enfim. E aí você vai conhecendo aqui os lugares que eu conheço, a rapaziada. Não vou mostrar muito das pessoas, porque as pessoas que eu conheço aqui, confesso que elas são meio tímidas. E também, pra ser bem sincero, elas acham que eu sou meio louco. Que saio com o celular gravando, elas não entendem muito o rolê. Elas acham que eu sou meio doido, tá? Então, pra evitar muito falatório... Enfim, galera, então tô nesse espaço aqui, vou fazer a corrida primeiro, depois vou meter aquele treinão da manhã. E, meu, olha só que legal aqui, ó, uma ideia que eu tive aqui já, fazendo esse rolê aqui inicial aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Quem aí lembra nos vídeos passados desse lugar aqui, ó? Essa foi a academia que eu treinei 2 anos, praticamente, que eu voltei a treinar, e treinei 2 anos sem parar todos os dias, cara. E foi onde eu aprendi realmente o que era treinar e como treinar. E quem sabe a gente não faz o seguinte, hein? Então, um ano depois que eu sair daqui, um ano e alguma coisa depois que eu sair daqui, pode ser que a gente grave um vídeo aqui, hein? Vou entrar em contato com eles.
um ano depois, voltei pra academia da onde eu iniciei tudo. Certo? E aí a gente faz um videozão aqui, né? Então é isso. É um possível vídeo que vai rolar aí. Mas olha o espaço aqui, ó, pra vocês verem. Ó. Quando eu morava aqui, ainda não tinha as luminárias aqui, ó, tá vendo? E tava bem mais destruído, cara. Agora tá mais organizado, mais arrumado, mais bonito, assim. Tá? Então muitas dessas coisas não tinha. Então agora tá rolando. Então se liga. Quem sabe a gente não mete um treinão aqui, ó. Aonde tudo começou. Agora a ideia vai ser o treino funcional nessa manhã. Então, você que tá aí comigo, ó. Eu vou treinar aqui. E, meu, uma coisa que eu vou fazer aqui, que eu vou me comprometer pelo menos os dias que eu estiver aqui. Na verdade, mais dias, mas os dias que eu estiver aqui que me deu um start é o seguinte. É aproveitar que tem umas traves aqui de futebol e fazer barra. Porque o meu treino de costas, ele é bem leve, bem ruim, assim. Eu sou muito fraco para levantar o próprio peso. Então, eu vou aproveitar aqui as traves para fazer barra, tá? Outra coisa que eu vou inserir agora nos meus treinos, prancha. Além do que eu já faço, né? Barras e prancha. E aí, lá também na cidade, quando eu voltar, eu vou procurar esses lugares para continuar fazendo. Então, vamos ver agora, de agora até o... Eu vou ficar aqui 5 dias. De agora até eu voltar, quantas barras eu faço hoje e quantas barras eu vou fazer até o quinto dia. E a melhoria disso, né? Enfim, vai ser esse rolê. Então não esquece que também vai ter gravação, tá? De Ainda Lembro, dos vocais de Ainda Lembro. Vai ter gravação de guia da música nova, do single novo. Vai ter muito treino, né? Muita saúde, muita vitalidade, muito desejo, muita vontade de fazer acontecer, tá? Tenho feito muito treino de perna, então minha testa tá alta. O desejo e tesão tá alto. Isso tudo eu uso para ter ideias, para criar projetos, para fazer a vida se tornar mais alegre, mais intensa e fazer com que as coisas aconteçam. E quero você comigo nessa. Então, acompanha o treinozão hoje. Agora é a corrida, depois o treino funcional. E não esquece que essa semana tem vídeo todo santo dia. Na verdade, já tava rolando um vídeo todo dia, né? Mas, enfim, agora vai rolar 2, 3 vídeos por dia, porque tá muita coisa acontecendo. A casa tá uma bagunça, eu quero mostrar isso pra vocês, né? E aí contar o que a gente veio fazer aqui, como que a gente tá se organizando, o que a gente pretende fazer, certo? E aí você vai ficar por dentro de tudo e acompanha a saga aí dos 5 dias em Curitiba, tá? Então, vai ter muita coisa legal. Vamos vivendo dia após dia e vamos fazendo acontecer. Agora é a hora da corrida. Vamos que vamos. Até depois, galera. Galera, ó. Quando eu falo sobre intensidade de caminhada, de corrida, pra você começar a acelerar o teu metabolismo, pra perder gordura, é isso aqui. Então eu dei 3 voltas completas e já tô assim. E ainda vou fazer o exercício agora funcional, 5 minutinhos, certo? Então aqui já começa o processo de aceleração do metabolismo, já começa a queima de gordura. Mas lembra que depois tu vai ter que fazer dieta, vai ter que chegar em casa e não adianta correr aqui tudo, fazer um monte de coisa e chegar em casa e, sabe, colocar coisa ruim pra dentro. Todo mundo viu o vídeo de ontem, que eu comi um pastel, uma empada lá. Mas foi exceção, foi aquele vídeo. E hoje já estamos que estamos. Entende? Então assim, a dieta ela tem que ser permanente, tá? Senão você não vai perder gordura. E agora é o seguinte, pra quem acompanha os meus vlogs lá de Diamante, né? Ver algumas regiões, como eu disse, mais rurais, assim, né? Mais natureza. O que rolou foi que ontem, logo depois que eu cheguei aqui, pelo fato de ser uma área mais urbana e, meu, muito mais, né, poluição e tudo mais, eu já tô com a garganta zoada. Ontem, por causa da viagem, quem não viu o vlog de ontem, vou deixar na descrição pra vocês. Vejam, você vai saber do que eu tô falando. Ontem, na viagem, eu levei 8 horas de viagem, tá? Fui parando em alguns lugares, levei 8 horas de viagem. Então, assim, tomei pouca água, apesar de ter preparado água, tá com água no carro, eu tomei pouca água, né? E hoje eu já me preparei, então daqui a pouco vai ter um vídeo a gente no supermercado. Eu vou comprar algumas frutas, alguns legumes. E vou
preparar água e tudo, deixar tudo esquematizado já pra gente. Mandar ver essa semana aqui. Então, acompanha o videozão agora. 5 minutinhos. Treino aleatório. Eu percebi aqui, ó, a barra só tem aqui dentro, tá? E ela é bem alta. Então, eu vou fazer, começar os treinos de barra amanhã, no outro espaço que tem. Aqui tem muito espaço desse. Eu vou levar vocês em todos, tá? Então, começa os treinos de barra amanhã. Mas hoje eu já faço prancha, tá bom? Então, eu já faço prancha hoje. E agora acompanha aí, são 5 minutos. Você vai fazer 1 minuto a cada exercício com intensa velocidade, tá? Eu ainda vou decidir agora aqui os exercícios. Vou usar essas paradinhas que tem aqui, tá? Ó, uma coisa que é complicado aqui é isso aqui, ó. Tá vendo, ó? Mano, como é muita gente e tal, a galera vem e detona tudo, né, ó? Então, embaçado, né? Em alguns outros lugares são da hora, mas aqui, particularmente, nesse lugar que eu tô aqui, nessa praça, né? Muita coisa jogada e tudo mais. Teve uma enchente aqui, eu não falei pra vocês, mas alagou tudo. Um pouco dessas enchentes que acontecem, tá? Não tenha dúvida que parte disso aqui. Então, isso tudo que tá no chão vai pro bueiro, meu, imagina de uma cidade inteira, milhões de pessoas, velho. Não tem como suportar, né? Não tem como drenar. Então, muito dessas paradas aí, um dos primeiros motivos é esse aqui. Então, pelo menos em algumas regiões que eu tô aqui, estão bem sujas, assim, bem complicadas. Mas isso não vai impedir da gente fazer o nosso treino, tá? De fazer o rolê acontecer. Então, vamos lá, funcional, 5 minutinhos, faz aí junto comigo e vamos que vamos. Acompanha o treino, tamo junto. Talking to myself, but it's like I was too weak to be someone else. Good thing that I'm a creep when I'm singing alone, but it's like I couldn't see straight on my own. Yeah.
Lembra que eu falei de intensidade? De ficar ofegante? De suar? Isso é o que você vai mensurar pra ver se os seus treinos aeróbicos estão caminhando, tá? Então, é isso. Faz 30 segundos, 20 segundos. Você viu que teve um exercício aqui? Eu não consegui fazer. Muitos exercícios aqui eu não consegui, não fiz um minuto. Mas o tempo que eu fiz foi o suficiente pra estar assim. E isso vai ativar efeitos no teu organismo que vai fazer você suar mais, que vai acelerar o teu metabolismo. E aí combinado com uma dieta, tá? Com proteínas, com carboidrato, tá? Vegetais, frutas, verduras boas pro teu organismo, dentro do limite certinho, vai te ajudar e muito, tá? Então galera, esse foi o vídeo de hoje, certo? Lembrando que vai ter 2, 3 vídeos, talvez ao longo do dia. Agora eu vou voltar pra casa e vamos agilizar o lance da casa. E aí, lá, vai ser um outro vlog, provavelmente. Eu falo pra vocês sobre o que tá rolando, o que vai acontecer. E a gente vai organizar a casa e deixar tudo certinho. O fato é que vai rolar muito vídeo ainda. Muitos lugares diferentes pra treinar. Muitos encontros, muitas pessoas. E tem um vídeo especial com meu filho, tá? Então, não perde os próximos vídeos. Não perde essa temporada de 5 dias em Curitiba, que vai ser animal. Beleza? Pra finalizar, quero lembrar que eu não sou profissional da área. Eu estudo apenas, faço faculdade, mas ainda não sou formado. Então tudo que eu fizer aqui não é verdade absoluta. Mas já é alguma coisa pra você iniciar os seus treinos. Já é alguma coisa pra você começar a movimentar o seu corpo e ter uma vida mais saudável. Lembra? Mais gordura, mais inflamação. Menos gordura, menos inflamação e muito mais saúde pra você. Então é isso. Se inscreve, deixa like e vamos que vamos. Não perde a temporada 5 vídeos em Curitiba. Vlog de viagem. Tamo junto. Forte abraço. Valeu. I'm gonna trip for you, I'm gonna suffer for you. Tell me